Estás? Maravilha. Não te vejo aqui na respawn. Porque ainda não entrei. Deixa eu ver onde é que tu estás. Pino up, está aqui. Ei, vai. Let's go. Vou tentar conduzir isto. Já entraste? Já entrei. Vale. Sabe de uma vez de uma cena de uma. Eu não gosto desta visualização da imagem, não consigo tirar isto. Acho que vamos morrer. Eu não consigo nadar. Onde é que estás? Morreste? Sim, saímos também. De fora. Pois foi, que estupidez. Mas sabes porquê que. Sabes, eu até conduzo fixe, não sei, é conduzir naquela view. Queria mudar a câmera daquilo. Sim. Só que não consigo, whatever. Já fizeste respawn? Sim, tu atrás de ti. Vamos um carrinho deste? Dá mais. Let's go. Estás a ver, isto devia ter aqui uma tag. Ah! É o C. À próxima, já não sei. Let's go. Ok, eles estão aqui. Exato. Tá bom? Olha, que eu não estou a médico. Mataste? Aham. Boa. Onde é que estás? Só cá em cima. Ah, sim. Passou. Ei, cabrão. Peraí que já. Não. Onde é que estás? Se faz? Tenho que mudar o meu loadout. Eu tenho aqui um tanque, bro. A Boeing, que é que me falta? Suporte, é isso. Estou aqui num tanque a fazer drift. Vamos lá. Já estou no tanque. Sempre no tanque? Sim. Sim, muito bem. Ah, tenho várias armas neste tanque. Que arma é esta? Estão para trás? Não. Oh. Um tanque atrás. Ui, ganhei um gol de Battle Pack, não sei porquê. Maravilha. Queres copar? Onde quiseres copar, diz. Não. Eu estou aí para o F.
caraças, nós não vamos. Lá em cima, agaste. Ah, eu tenho aqui uma cena incendiária, isto é muito apropriado. Aqui um gajo atrás. Ui. Espera. Já viu dez? Espera aí, aguenta, estou por correr. É bem, encontrou. Heads up! Ok, onde é que estás? Vamos tentar agora aqui, que eu acho que consigo agora. Ok? Aí, vamos lá. Ok, estás a curtir? Patrona, direita! Quer ir ao F? Ui! Vou abandonar. Abandonaste? Abandonei. Tem que ser. Tu estava... Esperaste? Esperei, mas fui à vida. Pega nos helicópteros, é fixe conduzir helicópteros só. Então, está no carrinho. Morreste? Não. Nem consigo sair daqui. Ah, anda, estás? Ah, já. Вот твои патроны! Возьми! Temos que ir de sorra para o F. Ok. Aqui alguém. Ok. Morreu. Matei, cabrão. Boa. Ei, onde é que... um sniper. Já estão ali naquela cena. Onde? Estavam naquele bunker. Entretanto, estava um gajo atrás de nós num rochedo. Eu vou de médico. Acho que de médico consigo pelo menos. Estás no respawn? Ei! Foderam-me mal, meu Claro. Tenho cibos e maus. Estão bem ruins. Eu estou aí para o F. Pelo menos eu tentar ir para o F. Aqui é um pack. Onde é que estás? Eu acho que eu posso. Eu posso fazer respawn em ti. Yeah. Let's go.
Leva o tanque. Podre mesmo, ali, viste? Temos que ir para aqui, esconder. Oh shit, tem um helicóptero lá em cima! Filha da puta. Pois, estava tudo em cima de nós. Não sei, a equipa é muito fraquinha ou é impressão minha? Onde é que a malta está a investir? Lá no meio. Ah. E nós estamos a ir para o wave, estamos a ir para o sítio completamente contrário. Queres fazer respawn ali no dia? Queres fazer respawn no dia? Sim. Let's go. Como é que estás? Está tudo aqui, ó. E no tem um sniper ali atrás, eu vou ter que dar cabo daquele mec. Também é, mas onde é que ela está? Onde é que ele está? Está em cima de um rochedo. Ali onde está? Se é que eu não vejo o gajo. Mas o gajo anda para aqui, de certeza. Eu tenho um infrared. Aqui para trás, mesmo. Enemy helicopter, east of your current position. Ah, estou a morrer. Ok, está aqui. Bem, então. Onde é que eu morri? Não. Vi. Pronto, aí. É o que ele está? É. Eu não estou a ver. Mas a cena é essa, o gajo está em cima deste rochedo aqui atrás. Aliás. Já foste. Boa mesmo. Tem um tanque lá atrás. Pois está. Eu para tanques não tenho. Estou de sniper. Agora que eu sei a sniper de novo. E o gajo matou um tá de faca. Que vingativo. É, veio logo atrás de mim também. Eu estava distraído. Que vingativo. É mesmo? Eles estão tipo de baixo de nós. Já vi. Muitos. Aí 3, 4. É campo. Está tudo lá embaixo. Fecha.
E tu, onde estás? Estou morto. Estou a fazer respawn. Onde é que tu estás? Também. Está à tua espera. Ok, vou fazer respawn na onde é que vais fazer respawn? Atrás do Pabaranana não sou. Ok. Ei, não, ainda é fácil. Não vale a pena ficar aqui, que eles matam-nos de pistola. Fogo. É aquele sniper, meu. Tá uma azia, meu. Olha, vamos ao VR. Ao VR, bora. Fora do rio, não mais por dentro. Ok. Vou pelo outro lado. Vou pelo lado esquerdo. Eu também. Também estou aqui. Oh, tanques e graças. E vem tudo por este lado agora. Ah, bem. Tentar conquistar o céu? Não, estão um gajo aqui atrás. Aonde que vai? No ar. Morreste? Sim, morri. O gajo veio atrás de mim. Os gajos estão lá em cima, do cerro. Em cima do cerro? Já. Morreste aí, quem é que te matou? Cobra Dete. Mataste? Não. Vou morrer logo a seguir. Onde é que tu estás? Lá para baixo. Vais? Ok, está feito.
Заберите! Vamos atrás deste populado ou então não? Fui. Caso? Sim. Caso. Aqui. Do outro lado. Atrás de ti. Ok, vem gás de moto à tua direita. Eu tentei, não consegui. Morreu agora o outro. Mas recuperamos Tótil. Ok. Vamos... O quê? Por trás do pobre Anasa. Está cheio de gente aqui. Onde é que eles andam? Devem estar lá em baixo. Já conseguimos isto e agora vou por fora. Anda por fora, é esse. Queres tentar entrar no F? Vá para trás. Onde é que vais? Vou por fora, que estes meninos vêm para fora. Então é snipers. Pois está. Objective Bravo has been lost. Hit that tank, soldier. Rest in your position. Eu meto o povo. Já havia alguns ali, olha. Eles são todos por aqui. Eu vi logo. Sim, mas não está com algum? Não. Mas já os vi. Nem aí. Já entraste. Nem entrei nesse aí, continuei. Matei um e vamos embora. Pô. Não tem spawn. Morreste também? Não morri. Peraí. Antes de entrar, antes de ires para o respawn, peraí. Sim. Porque eu vi ali um tanque cá atrás, tudo no RU. Yeah. Tem um tanque. Queres apagar nesse tanque? Okay. E arrancar-a para o ar? Tá bem, vamos lá. Vai, sim, então. Sim. Porquê é que eu não consigo entrar? No tanque? Porque está cheio de gente e ninguém se mexe. Ah, então é RU. Vou entrar no RU. Ok? Agora tem que haver aqui um tanque. Já. Yeah. Há mais que um até. Não esperaste por mim, estou atrás de ti. Ok, conduzes tu então. Muito bom, muito bom. Ela é fácil conduzir, não é bom? Leva a tua ficha. Ok, onde é que é o F? Espera aí.
tipo lá, neste caso. Acho que é isso. É isso, né? Eles devem estar todos lá dentro do banco. O A já está conquistado. E agora vamos lá ver outra vez. É isso. Choque mesmo. Está claro. Está feito. Vamos outra vez sócio para perceber o oceano. E quando chegar tanto ter um choque quanto um. Onde é que há mais? Vamos! Já não ganhava um jogo contigo há muito tempo. É jogar assim, é jogar em equipa. Claro. Deixa eu ver. Avancei pouco no Recon, avancei muito nos tanques. Subiu-me aqui 10 reais. Tanques principais, o que é, não sei o que é também. Pim, pumba, 47, Sergeant Major 2. Pum, pum, pum. Maravilha. É isso, jogar em equipa tem outra cena, não é? Tem outras vantagens, um gajo salvo de caralho. Eu estou a friar-te, Marcos. Fiquei a friar-te. Eu matei mais um que tu, mas tu morreste menos um do que eu. Que impecável. Ei, espera, quit. Não, quit disto. Oh, já não vou a tempo, já não fiz quit. Faz mal, é Alt F4, tem que dar. Alt F4? Sim. Tu fizeste Alt F4? Não. Quer dizer, fiz, só que não deu nada. Porquê é que eu estou a ouvir com eco?